se comenta lá que a gente fabrica Ferrari o tempo inteiro, não sabemos fazer o Volkswagen, porque tudo tem tanto teste. Você começa com um capacitor que custa centavos, na hora que vai usar ele mesmo acaba custando 20 dólares cada, por causa de todos os testes que foram feitos naqueles componentes, naquele lote. Então, então vamos começar? Tá, eu vou fazer uma breve pergunta. Tá. Como se fosse necessário, porque você já está Bom, tenho o prazer de apresentar o professor Ivair Gontijo, está trabalhando na NASA no projeto Marte. Ele tem um doutorado aqui, o mestrado no Brasil, o doutorado foi fora, lá nos Estados Unidos. Tem uma história de vida realmente fascinante, que começa em Minas Gerais. Minas Gerais é um espanto, entende? Porque faz coisas espantosas. E uma delas... Hã? Minas Gerais é realmente espantoso. Então, ele tem uma trajetória de vida muito peculiar, que ele não é um acadêmico de origem, mas ele chega ao top do acadêmico. Eu vou ler uma coisa de um conterrâneo dele. Vamos para Marte. Ordena as suas máquinas. Elas obedecem, o homem desce em Marte, pisa em Marte, experimenta, coloniza, civiliza, humaniza Marte com engenho e arte. Marte humanizada, aquele lugar quadrado. Esse é Castro Mão de Andrade, que é seu colega. Não conhecia. Que bacana. E aqui no Rio também... Foi muito importante uma peça de teatro, que é Os Homens São de Marte, é para lá que vamos. Eu não sei se isso é que motivou a NASA. Eu queria, então, passar a palavra para o Ivair. Muito obrigado. Muito obrigado. É um prazer e uma honra estar aqui no CBPF. É um lugar assim que, no Brasil inteiro, a gente sempre ouviu falar do CBPF. É a primeira vez que eu venho aqui. Então, é um prazer estar aqui. Uma das coisas que sempre acontece, quando eu comecei a dar palestras no Brasil, depois do meu envolvimento no projeto MSL, que mandou o veículo Curiosity para Marte, as pessoas sempre me perguntam, como é que esse mineirinho foi parar na NASA? Né? Então, é sempre uma história muito comprida e tem muito detalhe, e aí assim, eu tenho que cortar a maior parte da história, então eu resolvi escrever um livro que contasse essa história inteira. Então, esse livro, A Caminho de Marte, ele descreve isso. Eu tenho capítulos intercalados, onde eu conto a minha história, conto a minha trajetória, e tenho os capítulos de divulgação científica. O que a gente sabe sobre Marte, o que a gente não sabe. Os 25 séculos de conhecimento acumulado em astronomia que a gente herdou, né, do passado. E como é que a gente projeta, constrói, lança e opera um veículo complexo desse no planeta Marte. Então, olha, eu comecei aí. Como é que você sai dessa situação? Eu sou técnico agrícola, gente. Eu estudei numa escola pública, claro, que formava técnicos agrícolas. E eu administrei uma fazenda no norte de Minas por 3 anos. Então, isso aí era um dos tourinhos, né, lores lá da fazenda que eu administrava. E esse aí é o meu veículo, que eu dirigia todo dia. Então, para você ir parar na NASA, você tem que começar em algum lugar, né? Então, eu resolvi que eu ia começar lá em Minas Gerais, se o vídeo funcionar. Eu acho que não vai funcionar, viu? Por isso que eu queria usar meu computador. Pelo jeito, não vai funcionar. Vamos ver que eu aperto o ESC aqui. Tem esses problemas, né? Não sei se... Agora, eu tenho vários outros vídeos aqui que é essencial que vocês vejam, que eu quero mostrar Ok, a gente pode voltar nesse ponto depois. Que eu quero mostrar para vocês simulações da chegada em Marte e também um vídeo... que foi realmente feito lá em Marte, com o veículo descendo lá no planeta. Então, olha, 32 anos depois, eu ajudei a construir esse veículo e, principalmente, ajudei a construir o radar que possibilitou o pouso em Marte. Isso aí não é marciano não, viu, gente? O da frente sou eu e o de trás é a cópia do Curiosity. Esse é o que ficou
lá no JPL que a gente usa para testar comandos e para fazer vários testes. Isso aqui é uma comparação interessante, olha, porque em 97 o JPL mandou para Marte esse veículozinho, o Sojourner, nessa missão Pathfinder, em 97. Em 2004 foram dois, o Spirit e o Opportunity, que eram mais ou menos o tamanho de uma mesa, usando painéis solares, todos os dois aqui usaram painéis solares, né? E ele tinha 5 quilos de instrumentos. O Curiosity pesa 900 quilos na Terra e levou 75 quilos de instrumentos. A brincadeira é que a rodinha desse aqui cabe dentro da rodinha desse aqui, que cabe dentro da roda desse aqui. É, realmente, botar um veículo desse de 900 quilos em Marte é uma situação muito mais complexa. Nós tivemos que reinventar o processo inteiro. Então, olha, isso aí é que foi para Marte. O estágio de cruzeiro, o escudo posterior, tem o estágio de descida, onde o veículo é conectado. Ele é conectado, na verdade, por três cabos, três cordas de nylon e tem um cabo de comunicação, porque o computador está aqui. E o veículo, aliás, o computador está no veículo, aqui não tem um computador. E um escudo frontal de calor. Realmente cabe um carro dentro desse escudo posterior. E isso aí é o escudo frontal antes de ser recoberto pelo material ablativo. Esse aqui é o escudo frontal de novo, só que visto do lado de dentro, onde o pessoal lá na Lockheed Martin, eles estavam instalando um sistema de medição de temperatura. Porque hoje em dia agora está publicado, aí nós temos como é que a temperatura variou durante a entrada na atmosfera e como foi variando na espessura desse material ablativo. E essa foto é muito interessante porque a gente vai ver essa coisa se soltando lá em Marte. Então é legal ver isso aqui. O estágio de descida, né, com os retrofoguetes. Então aqui tem três tanques de hidrazina e tem dois tanques de hélio, ou nitrogênio, que na verdade pressurizam os de lá, que é usado para pressurização. Isso aqui é o veículo inteiro montado, né? Aqui a gente vê o escudo frontal recoberto com material ablativo, o veículo já está todo dobrado lá dentro do escudo posterior. Isso é na nossa sala limpa. E aqui o estágio de cruzeiro também já tinha sido montado. O paraquedas. Então vamos usar um paraquedas para na chegada em Marte. E esse foi o maior paraquedas já feito até hoje. Os testes desse paraquedas aí não foram feitos lá, foram feitos em outro centro da NASA. Na verdade, ele dá um puxão tão grande na âncora dele que acho que é uma força de 35 toneladas força. Se tiver que até modificar essa âncora. Acho que tem 21 metros de diâmetro, é o tamanho das pessoas aqui. Então, realmente, é o maior paraquedas já feito. Foguete, na verdade, não é um, são seis, né? Tem quatro foguetes de combustível sólido, um foguete de combustível líquido, o Atlas, e o segundo estágio, que é o Centauro. O nosso veículo vai lá em cima, na ponta do foguete. Isso aqui já é na Flórida, então está a carenagem do foguete aqui com esse material. Isso aqui, na verdade, reduz o ruído acústico. Porque é tão alto que só isso já é suficiente para causar danos. Então, isso aqui é um sistema para diminuir o ruído. A sequência toda de lançamento, depois de 1 minuto e 52 segundos, acaba o combustível nos foguetes de sólidos, eles se separam. A gente vai expor o veículo ao vácuo a mais ou menos 100 km de altura, a carenagem se abre, acaba o combustível do Atlas. E por aí vai depois o Centauro que vai ser ligado. E no final o Centauro é que aponta o nosso veículo na direção de Marte. Então daí em diante a mão de Newton que vai nos mandar para Marte. E ele vira o contrário e queima o resto do combustível para ele reentrar na atmosfera. Para ele não ir para Marte também. Vamos ver se esse vídeo vai funcionar, né? Abrindo... E o som? Não tem som? É uma pena. Como? Está funcionando. É, não tem o som, mas pelo menos o vídeo está funcionando. Então esse é o lançamento da missão MSL. O
nosso veículo a caminho de Marte. Então, esses foguetes de combustível sólido são poderosos, né? Mas combustível sólido não tem jeito de desligar. Depois que isso aí liga, vai queimar até queimar vai queimar o combustível todo. Não tem como parar isso aí. Alô? Esse Atlas é um foguete antigo e, na verdade, a câmera de combustão mesmo, que a gente chama o motor, é um RD-180, que é, na verdade, russo. É, o foguete russo. O foguete mesmo é russo. É o tanque lá de combustível, o Atlas inteiro, é americano, mas eles compravam dos russos. Agora estão desenvolvendo deles mesmo. Ah, ele quebrou a barreira do som logo no início e aí ele passa, soltou os quatro... eu teria que olhar ali, coisa de 30, 40 quilômetros de altura já. Agora está funcionando. E ele passa pelo ponto de máxima pressão, né, porque os primeiros foguetes no início tinha um problema quando... Ainda tem muito ar e então tem muita pressão contra o foguete. Então eles amassavam todos. Então eles até diminuem um pouco a aceleração quando vai passar por esse ponto de máxima pressão. Esse é o som original. Na verdade, daqui em diante acontece pouca coisa. O que é interessante ver é quando eles pressurizam o cone do foguete. Porque nós queremos separar a carenagem. Então, essa coisa eles têm que voar um para longe um do outro sem danificar nada. Quando aquela válvula terminar de pressurizar, então parafusos explosivos vão ser acionados e elas se separam uma da outra sem danificar nada. Observa o que vai acontecer aí. Bearing jet. É quase para ver os modos de vibração da carenagem quando ela se separa. Ok, então vamos parar esse vídeo. Vamos continuar. Olha, o veículo ganha a velocidade de mais ou menos 28 mil km por hora. Então, vai para Marte a... Essa parte aí do lançamento é uma coisa que é mais ou menos tranquila hoje em dia, né? Isso aí, essa tecnologia já está bem dominada, é raro acontecer problemas. A parte mais difícil é a chegada em Marte, que ficou conhecido pelos 7 minutos de terror. Porque você vai ter que ir de 28 mil quilômetros por hora para zero em 7 minutos. E de uma forma controlada, né? Porque nós queremos essa coisa funcionar lá em Marte. Então nós queremos, na verdade, o veículo vai descer nas rodas dele. Então, foi inventado esse processo super complicado, né, de perder a maior parte da energia cinética na atmosfera. Depois de um certo ponto, o paraquedas se abre, e aí esse paraquedas vai funcionar por mais ou menos 1,5 minutos, porque a densidade atmosférica é mais ou menos 1% da nossa pressão atmosférica na Terra. Então, esse paraquedas vai murchar rapidamente. Depois de 1,5 minutos, se a gente não se separar dele, nós vamos ficar enrolado nele. Então tem que separar do paraquedas e nós vamos voar com retrofoguetes no final, na descida final em Marte. E eu trabalhei, a minha parte era desse ponto aqui em diante, quando o escudo frontal separa, que o radar vai ser usado para achar o solo, para medir a altitude e a velocidade de descida.
E a brincadeira é, olha, se esse radarzinho de vocês aí não funcionar, o resto é irrelevante, porque o resto vai virar um monte de ferro velho lá na superfície de Marte. Então a pressão era interessante. Essa é a melhor foto tirada de órbita de Marte, da cratera Gale, onde a gente queria descer. Um lugar interessante e misterioso, né? Porque uma cratera de 150 quilômetros de diâmetro, com um monte no centro, e a gente já sabia de órbita que esse monte é cheio de rocha, de camadas sedimentares nele. Então, camadas sedimentares é formado dentro de água. E aqui dá até para ver o que parece o leito seco de um rio, olha, que correu aqui para dentro, depositou uma quantidade enorme de material aqui. Aqui tem muita erosão. E a gente ia descer com 90% de probabilidade dentro dessa elipse, e nós acabamos nesse pontinho aí, 1.200 metros do centro da elipse. Foi melhor do que todo mundo esperava, na verdade. Então, olha, o controle da descida, na verdade, o radar está julgando os pulsos de micro-onda, né? Micro-onda igual luz, é a mesma velocidade que a velocidade da luz. Então, se você medir o tempo que gasta para o pulso sair do radar, bater no solo de Marte e voltar lá, e a gente sabe a velocidade da luz, nós calculamos essa altitude. O problema é que esse veículo pode estar inclinado, né? Então, na verdade, não é um radar. Na verdade, são seis. Nós temos seis antenas, e a gente vê algumas delas aqui. E esse radar está sendo, uma das antenas joga o pulso que vai direto para o solo, tem outros a, acho que 15 graus, e depois tem mais dois a 45 graus. Com isso, a gente consegue medir, na verdade, não só a velocidade, e ele mede também a velocidade de descida, não só a altitude, mede a velocidade de descida usando efeito Doppler. Com esses seis radares ao mesmo tempo, a gente mede não só a altitude, mas também a velocidade vertical e a velocidade em XY. Porque não adianta nada descer a 3 km por hora na vertical, mas a 200 km por hora naquela direção. Um veículo ia se espatifar. De qualquer forma. Então é um radar mais complexo, por isso. Nós perdemos a imagem. Na verdade, a tecnologia de radar é muito bem estabelecida, né? É extremamente confiável. Então todo mundo sabe que vai funcionar. E tem também o problema. E tem o problema também das tempestades de poeira, né? Se a gente chegar lá num dia que tiver uma tempestade de poeira, aí o lidar não iria funcionar bem. Então, eles sempre usam radar mesmo. O lidar daria uma resolução melhor. Como? Qual é o desafio desse, na sua participação radar? Tempo. Na verdade, a tecnologia não é tão complicada, na verdade. Esse radar funciona um pouquinho acima de 35 GHz, então é alta frequência, é complicado, tem os problemas tudo de parasitics, né, nesses circuitos. Mas eu estava trabalhando antes na indústria de fibra ótica, onde a gente estava fazendo coisa a 50 GHz. Então, na verdade, é um pouquinho mais fácil do que o que eu estava fazendo antes. Mas o problema é que o tempo era curto demais. E é o tempo para a gente construir tudo, construir e testar. Então isso aí foi realmente difícil para todo mundo, o grupo inteiro. A viagem leva em torno de 8 a 9 meses para Marte. E tem também as janelas de lançamento, né? A gente só pode lançar coisa para Marte uma vez a cada 26 meses, com o mínimo de energia, com o mínimo de combustível. E a volta também é a mesma história. Então é uma coisa complexa.
para mandar humanos para lá, eles vão ter que ficar lá um tempo. Com certeza, é um ponto muito importante, porque a nossa desaceleração lá foi coisa de 11 a 12 Gs na chegada, na entrada na atmosfera. Ninguém aguenta isso. Então, realmente, aí gastaria ainda mais tempo, né, esse processo todo. Ok, eu acho que é. Olha, isso aqui é um diagrama de bloco do radar, né? Então, recebe 28 volts da espaçonave para a fonte de alimentação de radiofrequência, tem uma digital, tem um controlador todo aqui, que é o Digital Electronics Assembly. Aqui é o Up and Down Frequency Converter, né, que vai converter frequências de baixa frequência, vai começar com osciladorzinho de quartos, de 400 MHz e usando harmônicos, mixando harmônicos para chegar aos 36 GHz, 35 GHz. Então esse sinal tem um sintetizador de frequência aqui, a frequência convertida, e vem para um dos, por exemplo, um dos transmissores e receptores. É amplificada a 30 decibéis e aí vai para a antena. A antena joga os pulsos para o solo, recebe as reflexões, passa por um circulador aqui, que na verdade agora a reflexão volta por um outro canal, canal de recepção, e vem para cá e vai, aliás, vai para o circuito de recepção, e aí a frequência é baixada de novo, e aí passa por um conversor analógico digital para poder medir o quanto tempo que gastou, né, e calcular então a altitude, e mede também efeito Doppler, então calcular também a velocidade. Na verdade, a tecnologia está toda descrita nesse artigo. Tá tudo no domínio público. Olha só, por que a gente precisava de seis feixes? Uma das razões é essa aqui, ó, na descida final em Marte. Imagina que você está lá em Marte e o veículo está descendo exatamente em cima de você. Esses feixes que vão exatamente para Marte vão começar a ser ocultado pelo veículo. Então, uma das razões que a gente precisava desses outros, que estavam a 20 graus, e dois que estavam a 50 graus, quase como faróis, apontando bem para frente. Com isso é que nós conseguimos, então, medir tanto a altitude quanto a velocidade de descida. E esse aqui é o primeiro número de série 1 dos nossos transmissores e receptores do radar. Então, o sinal de micro-onda vem do conversor de frequência, entra aqui, é amplificado, vai para a antena joga para o solo, recebe a reflexão vem por esse canal e aqui vai para converter de novo a frequência para baixo. Vai tirar uma média, né, Scheller? Depende de onde vier a reflexão. Se a reflexão estiver vindo de uma área muito grande, depende, esse sinal aí ele pode ser confuso, sim. Então a gente já queria descer numa área que era mais ou menos plana, né? Então, olha, isso aí é um radar, uma foto do nosso radar, e esses componentes banhados a ouro aí, que tem seis desses aqui, tem mais três do lado de cá, e os conversores de frequência. E eu liderei o grupo que construiu isso aí. As antenas, né, então elas estão apontando em direções diferentes. Foi testado no helicóptero. Aqui são detalhes dos requisitos do radar. A gente trabalha com requisitos, né, então a missão dessa começa com os requisitos científicos. O que, que a gente quer fazer? E daí vão criando outros requisitos, milhares desses requisitos. São como especificações, mas em geral eles são textos ou são tabelas, assim, dizendo o que cada subsistema vai ter que fazer. Então, olha, por exemplo, ele teria que funcionar no mínimo a 3.500 metros de altura. Se o radar não achasse o solo e a gente já estivesse abaixo de 3.500 metros, provavelmente a gente não ia controlar a descida corretamente. E ele teria que funcionar até 10 metros de altura. E ele é um radar adaptativo.
Ele começa, o algoritmo é fantástico, é bacana. Ele começa jogando pulsos de 4 nanosegundos. Mas se está muito alto, a reflexão é muito pouca, porque a potência média é muito pequena, né? Então ele começa a jogar um pulso de 4 nanosegundos, se não recebe nada, ele aumenta o pulso, vai aumentando, pode aumentar até 16 microsegundos, que aí você tem uma potência grande voltando. E então ele faz isso em cada uma daquelas antenas numa frequência de 20 Hz. Então cada uma daquelas antenas joga os pulsos para o solo e está aumentando esse pulso até achar a reflexão, porque aí é a melhor resolução possível. Quando o pulso é curto, você tem uma resolução boa, mas você não pode não receber nada de reflexão. Quando o pulso é muito longo, você recebe muito, mas a resolução é horrível, né? Então, um radar adaptativo. É bacana isso. A frequência central, comprimento de onda, a taxa de repetição dele e os pulsos, de 4 a 16 mil nanosegundos. Ah, isso aqui é uma simulação bacana, que eu espero que funcione, porque a gente vai ver a simulação saindo da órbita da Terra até a descida no planeta Marte. Lembra da lei de Newton? Vamos pensar nas fontes de energia e no controle de centro de gravidade desse veículo durante a descida. E o som? Tem som aí. Então, olha, isso aí é o último estágio, o Centauro, ele está usando esses jatos aí para botar o veículo em rotação, ele é estabilizado num eixo só, porque isso estabiliza um pouco a trajetória, né? Desse ponto em diante, na verdade, nós não temos combustível mais, e não precisa, né? Primeira lei de Newton. E, então, aí a gente brinca que é a mão invisível do Newton agora, que leva ele para Marte. E a mão direita, a mão esquerda puxa de volta, né, com a gravidade. Então, com isso aí é que a gente vai para Marte e os painéis solares estão gerando energia. Tem um jatozinho que solta de vez em quando. Com esse jato, se a gente dispara ele sempre na mesma posição, a gente empurra o veículo. Então, é com isso só que a gente faz correções de trajetória. Chegando em Marte, separou o estágio de cruzeiro, agora a energia tem que vir de bateria, que tem que estar carregada. Ele vai soltar uns contrapesos para alinhar para a entrada na atmosfera. Porque nós queremos interagir o máximo com a atmosfera, né? Nós queremos frear o veículo o máximo possível. Nesse ponto, com esses jatos, ele vai também fazer curvas no céu marciano. Curvas em S, procurando a cratera e com isso perdendo energia. Ele voou mais de 100 km, quase paralelo à superfície de Marte. Isso é uma tecnologia toda nova que não tinha sido inventada até a missão anterior. A gente perde 80% da energia cinética nesse processo aí. 86 kg de placa de titânio se separaram nesse ponto, que aí o veículo tomba, o centro de gravidade mudou para disparar o paraquedas. Mas de novo, esse paraquedas não vai durar muito tempo. Soltou o escudo frontal de calor, agora esse radar tem de funcionar. Porque se ele não funcionar, vai virar um monte de ferro velho. Nós vamos ter que separar desse paraquedas, né? Então olha, esse controle final aí agora é que está sendo feito pelo nosso radar. Os dados passam para o computador que está controlando os retrofoguetes. De maneira que a gente desça na vertical, mais ou menos a 3 ou 4 km por hora na vertical e zero em XY. Nós não queremos velocidade lateral. Tem uma câmera aqui, ó, que está tirando foto de alta resolução. Tirou 1.200 fotos durante a descida. Que depois fizeram o filme e sincronizaram com o que aconteceu lá na sala de controle. Então a gente vai ver realmente a espaçonave descendo em mar. Nós não queremos esses jatos batendo na superfície, nós vamos de pendurar o veículo nessas cordas. 7 metros de altura. Quando ele toca o solo, os acelerômetros lá diz o computador que agora o peso de pendurar diminuiu, as guilhotinas cortam as cordas e o trabalho da gente vai terminar daquela forma lá. O trabalho do radar, do povo que trabalhando no radar, acontece aquilo lá. Marcelo, o que acontece? Os lixos, o que a gente pesava? Isso patifou lá em mais ou menos 600 metros de distância.
É, mas está... É, eu considero, em vez de lixo, eu considero isso monumentos ao conhecimento do nosso tempo, para sempre guardados nas dunas marcianas. Temos monumentos na Lua também. É tudo esterilizado, completamente esterilizado. Isso é um outro problema super difícil, proteção planetária. Proteção planetária é uma das coisas mais difíceis da gente fazer, porque nós temos, depois de tudo construído, imagina você construir placa de circuito impresso e botar todos os seus componentes eletrônicos lá, e depois te dizem, olha, agora vai tudo para uma câmara de vácuo térmico a 111 graus por, acho que 250 horas. Imagina se esses componentes... E depois você não pode testar de novo também, não. Porque ninguém vai poder botar a mão em nada. Então você tem que garantir que tudo isso vai funcionar. Isso é difícil. Então esse braço mecânico, ele tem quatro instrumentos. É um braço mecânico com a mão, com quatro dedos. Cada dedo é um instrumento. É uma broca, tem um espectrômetro de raio-x, tem uma câmera e tem uma pazinha. Coleta amostras para botar nos espectrômetros de massa que estão no corpo do veículo. Bom, isso aí são simulações. Eu mostrei esse vídeo bem antes da nossa chegada em Marte para um amigo americano lá que é advogado. Ele não me perguntou se tinha jeito de ser mais simples, não. Ele me perguntou, tem jeito de ser mais complicado? Olha, isso aí eu não entendo nada disso não, mas isso aí parece complicado demais. Será que isso vai mesmo funcionar? E o negócio é que é tudo feito ao vivo, né? Com a televisão do mundo inteiro olhando, né? Quando funciona, é fantástico. Nem sempre funciona. A geometria do dia do pouso, mecânica celeste não é sempre muito boazinha com a gente, não, né? E não espera por ninguém também. Então, tempo foi um dos nossos problemas mais difíceis. Na hora da chegada em Marte, depois de mais ou menos esse ponto, que o paraquedas está aberto, a Terra já ia ter se posto no local de pouso. E daí em diante, comunicação direta, a gente ia perder esse tom de comunicação direta entre a espaçonave e a Terra. Então a gente só poderia saber os resultados do que aconteceu daí ou às 5 horas depois, ou então daí 3 dias mais tarde. Para evitar isso, eles montaram esse sistema para usar um satélite Odyssey, é um satélite de comunicação que está em órbita marciana. A gente mandar, então, dados digitais, alta taxa de transmissão de dados, para o satélite e o satélite retransmitir para a Terra. O problema é que esse satélite chama Odyssey é porque ele foi lançado em 2001. E 2001, lá na órbita marciana, né, com partículas do vento solar, raio ultravioleta, será que isso ainda ia funcionar? Eles tiveram que modificar a órbita desse satélite e eles tiveram também que recolher aquelas antenas. Eles recolheram a antena, giraram o satélite, tinham que abrir a antena de novo para ele estar na posição para ele receber do veículo e retransmitir para a Terra. E mandaram esses comandos para Marte no dia. O satélite respondeu que tinha recebido os comandos e aí, claro, ele cortou a comunicação porque ele está mexendo com as antenas. A gente não sabia direito se aqueles motores tinham 10 anos, não tinham sido exercitados, né, se ainda ia funcionar. E o satélite sumiu. E foi um estresse que vocês não imaginam. Do pessoal da Austrália, do pessoal de Madrid, do pessoal de Goldstone, no deserto lá da Califórnia, das antenas, né, de comunicação, procurando esse sinal desse satélite. Na verdade, ele só apareceu 10 minutos antes da nossa entrada na atmosfera. Parece brincadeira, mas isso aí foi uma das coisas que mais causou estresse. Olha só, essa simulação aqui é interessante porque ela usa dados reais mesmo da posição desses satélites e da nossa chegada em Marte. O satélite MRO, Mars, isso aí, MSL é a nossa missão, Mars Science Laboratory. Ele está acelerando, né? Claro, ele está em rota de colisão com o planeta em queda livre. Gravidade está puxando. O MRO, Mars Reconnaissance Orbiter, vai passar quase em cima dele, mas não comunica com a Terra. O Odyssey é que vai passar lá longe, que comunica. Então, olha, está acelerando ainda. Quando colidir com a atmosfera, é que ele diminui, começa a diminuir a velocidade. Esse daqui está vindo. E o outro vai fazer só um arquinho lá no horizonte, lá longe.
Esse outro é que consegue comunicar com a Terra, que já está no escuro. Então essa era a geometria do dia da chegada em Marte. Olha que coisa espetacular. O MRO, eles desligaram todos os instrumentos no MRO, deixou só a câmera dele, de alta resolução, de foto preto e branco, e apontou na direção que o MSL estava vindo. Imagina, o veículo está se movendo a 28 mil km por hora, o satélite está em órbita de Marte, está tudo se movendo, tudo tem tolerâncias, né, nesses valores, não são absolutos, e eles tiraram um monte de fotos tentando pegar o nosso veículo chegando em Marte. Isso aí é uma das fotos. Então você consegue ver claramente o paraquedas aberto, né, e o veículo, nosso disco voadorzinho lá de pendurado. Isso eu acho que é uma foto histórica, que daqui a séculos o povo ainda vai estar falando dela. É a chegada de uma espaçonave terrestre num outro planeta. Agora, vocês vão ver o filme que foi feito com as fotos que foram tiradas na descida em Marte. Então, eles transformaram isso num filme e sincronizaram com o que estava acontecendo na nossa sala de controle. É claro que ninguém estava vendo esses detalhes durante a descida, mas é bacana ver a chegada em Marte. Não, isso aí foi baixado vários dias depois. Agora, a chegada em Marte, sim. Ao vivo, né? Olha só aquele o escudo frontal separando. E, claro, o planeta continuou puxando aquilo com a gravidade. Né? O nosso veículo está de pendurado no paraquedas. Quase dá para ver, né, o paraquedas, o balanço do paraquedas. Então é o planeta Marte lá embaixo. Dá para aumentar o som, meu? We acquired the ground with the radar. Quando eu ouvi o meu colega dizendo isso lá, que nós tínhamos achado o solo com o radar, eu tenho a mão no ombro da minha esposa e falei, olha, a nossa parte está funcionando. Porque, claro, a gente quer que tudo funcione, né? Mas especialmente a parte da gente. A gente não quer que a bola caia do nosso lado. Né? E ele achou o solo marciano a 8 quilômetros de altura. Precisava funcionar a 3,5 quilômetros. Ele achou o solo marciano a 8 quilômetros. Está, acho que 86 metros por segundo descendo, 4 quilômetros de altura. Aí nesse ponto está perdendo a conexão direta com a Terra. A comunicação direta com a Terra está sendo perdida nesse ponto. Daí em diante, se aquele satélite não tivesse aparecido, a gente não ia ouvir mais nada. Olha só, agora estamos em powered flight, então com os retrofoguetes agora. Já foi separado do paraquedas, então agora ele faz até uma manobra. O vento está soprando nessa direção. Então o paraquedas vai descer no vento, vai na outra direção. E aí o final, a descida realmente na vertical. Olha só. A poeira que levantou em Marte. O radar, até que um dos canais do radar captou um pouco dessa poeira. A roda descendo. Russos. Mars 2. Tango Delta Nominal. O Tango Delta Nominal. Touchdown Nominal. O veículo tinha tocado o solo sem anomalias. Mas a gente não sabia se o estágio de cima tinha caído em cima dele ou se ele estava parado. Então eles confirmaram que ele estava parado. E o UHF is good. Isso quer dizer que ele continua transmitindo.
Agora vocês vão ver se esse povo... É um monte de mineiro comemorando. Mineirinho desconfiado. Mineiro desconfiado. Eu só acreditei quando vi a primeira foto. Então, o que a gente estava vendo mesmo era essa simulação. Isso aí é a sala de controle lá. Isso aí foi igual às missões Apollo para o país inteiro. Direto com a Terra, não, com, através do satélite. Mas eles estavam seguindo esse sinal o tempo inteiro. We are in powered flight. We're at altitude of 1 kilometer descending. Standing by for Sky Green. Sky Green has started. Eagle.sc, remain strong. Touchdown confirmed. We're safe on Mars. Eu sou meio desconfiado, eu não tinha acreditado nesse ponto ainda não. Mas a sorte chegava segundo depois. Thumbnails, as primeiras fotos do nosso pequenininho. Então eu brinco e digo que ciência e tecnologia são tão emocionantes quanto gol em final de Copa do Mundo. Não entendi. Abandonaram... Não entendi. O investimento americano, o governo americano, que a NASA virou, antigamente a NASA era totalmente bancada pelos projetos que tinha o governo americano. Só que com a entrada de outros presidentes, eles meio que deixaram um pouco de lado a questão da pesquisa, né, de viagens espaciais, como a questão do governo. Não, olha. Olha, a primeira coisa que eu tenho que dizer é que eu não tenho autoridade para falar pela NASA. Então, eu
não, aqui opiniões são pessoais, não são opiniões da NASA. É, mas continua tudo do mesmo jeito. No, a NASA, o orçamento da NASA esse ano é US$19 bilhões. Então, continua com muito dinheiro e muito envolvimento, e os nossos próximos projetos, está tudo indo para frente. O que mudou foi a aposentadoria dos ônibus espaciais, né? Que os cálculos probabilísticos para o ônibus espacial é que poderia ter um acidente uma vez em cada 10 mil voos. Na verdade, é coisa de 2%. Né? Depois de 50 voos, teve uma falha, a Challenger explodiu e a Columbia também. Então, era muito arriscado. E esses veículos estavam ficando velhos. Foram aposentados, com certeza. Então, essa parte, a ideia de low Earth orbit, né, da órbita terrestre próxima, isso aí a iniciativa privada pode fazer e pode fazer muito bem. Agora, pesquisas no espaço profundo, Marte, isso aí ainda, a NASA tem muito orçamento para trabalhar nisso. Isso. E a gente não sabe no futuro, né, se teremos também missões tripuladas. Não tem nada decidido nesse ponto. A maioria do budget é estatal? Todo. Todo. Todo ele. Sim. Na verdade, não é a atmosfera, né, que faz essa diferença toda. A gravidade na Terra é 38%, a gravidade em Marte é 38% da gravidade da Terra. Então, a pessoa que pesa 100 quilos na Terra pesaria 38 quilos em Marte. E o veículo na Terra pesa 900, em Marte é 300 e poucos quilos. Exatamente. Eu devia ter dito isso. No dia da chegada, por causa da posição dos dois planetas em suas órbitas, o tempo de viagem de um sinal entre a Terra e Marte era 13,8 minutos. Então, nada disso podia ser controlado em tempo real da Terra. Né? Na verdade, foi o software em Marte que controlou tudo. E foi muito legal, a gente estava lá sentado no auditório assim. Deu 10h15 da noite, alguém pegou o microfone e falou, olha, o veículo está no solo em Marte, agora. Ou inteiro ou em pedaços. E a gente vai saber daqui a 13,8 minutos, porque agora as micro-ondas estão viajando entre o planeta Marte e aqui. Dá uma sensação estranha na gente, viu? Ok, tudo bem. Olha que legal essa comparação das elipses de descida de 90% de probabilidade. Na verdade, até as missões, por exemplo, das Vikings, a elipse de descida é muito maior do que uma cratera dessa. E essa cratera tem 150 quilômetros. Imagina os engenheiros que trabalharam nisso naquela época, né? Em 150 quilômetros aqui na Terra, tem muita variação no relevo, né? Tem muita, você tem que dar muita sorte para não descer em cima de uma rocha, de uma coisa. De 97, o Spirit e o Opportunity, né, uma elipse ainda muito alongada, e mesmo o Phoenix, que desceu em 2008, ainda era uma elipse muito grande, que seria impossível escolher essa cratera Gale usando aquela tecnologia para descer aqui. Então o nosso foi a primeira vez que foi criada uma tecnologia, e esse radar foi essencial para fazer isso. Que deixasse a gente descer num lugar tão pequeno. Porque tem muito lugar interessante em Marte, mas não é plano, é o que o Scheller mencionou. Se você não tem uma região plana, é muito complicado descer num lugar assim. Então, olha, foi um prazer nos dias seguintes
chegar no trabalho e ver vídeos como esse aí. Mandaram os comandos para o veículo mexer só com a roda dianteira do lado esquerdo. E o veículo está respondendo aos comandos sem problema, a roda está funcionando. Passaram 21 dias só testando cada uma dessas coisas, cada um desses detalhes. Por exemplo, aqui, difícil de ver, mas são as tampas dos espectrômetros de massa que estão abrindo aqui, ó, abrindo e fechando. Imagina se durante a descida uma dessas tampas tivesse empenado e não abrisse, né? Imagina a perda de um instrumento desse. Isso aqui é um vídeo que fizeram com fotos panorâmicas do local de descida. E são corrigidas, viu? Essas fotos são todas corrigidas com o balanço de branco, para a cor branca não ficar aquela cor enferrujada de Marte. Mas quando faz essa correção, é muito parecido com a Terra, né? É realmente um outro mundo esperando essa espécie de primatas se desenvolver aqui e criar tecnologia para chegar lá. Frio e silencioso. Não, é encardida, é amarelada por causa da cor no planeta. Tem muita partícula na atmosfera. Exatamente. Agora as... Não havia outro lugar melhor. E também a gente queria descer próximo aqui, porque isso aqui é um material de aluvião. Isso aqui é um material que a gente já achava que tinham vindo no fundo desse rio. Isso é o material que o rio carregou para dentro da cratera. Então a gente queria descer próximo. Olha só, rochas sedimentares no planeta Marte. E o veículo agora ele entrou por aqui, ó. Subiu por aqui, ele está andando no meio dessas rochas aqui, ele está subindo nessa montanha. Como nós vivemos na época de selfies, né? Ele resolveu fazer um selfie com o veículo também. Como ele tem uma câmera, um dos dedos dele é uma câmera, então usando essa câmera é possível tirar fotos em várias posições diferentes e depois juntar todas essas fotos, né, e fazer uma foto do veículo mesmo, lá em Marte. Então isso aí eles testaram com o veículo lá no laboratório. Essa daí é a cópia que ficou lá no laboratório. Eles tiraram 108 fotos. E aí botaram o laboratório também, então você vê o veículo tirando o seu próprio selfie. Mandaram os comandos para Marte, isso aí é o resultado. E aí, claro, colocaram uma foto da paisagem também. Ele já tinha coletado 4 amostras da poeira marciana aqui. E estava limpinho ainda, porque isso foi logo no início. Eles já mandaram esses comandos várias vezes e agora ele está cheio de poeira em cima. E nessa foto dá até para ver um dos problemas que está acontecendo. Pô, ficou meio assustado na época do Natal lá, quando começaram a ver esses buracos nas rodas. Descobrimos que as rochas em Marte são muito mais pontiagudas e muito mais presas no solo do que se esperava. E principalmente essa roda do meio, do lado de cá, ela está com uns buracos de 10 centímetros na roda. E não tem como mandar um mecânico lá, né? Então, olha só, tem uma quantidade enorme de dados que já chegaram na Terra, tudo publicado. Eu vou mostrar aqui só um deles, variação da temperatura na cratera Gale comparado com a variação de temperatura em Los Angeles. Isso aqui é bacana, porque olha só, como a órbita terrestre é muito circular, o inverno e o verão são muito parecidos, né? E essa oscilação aqui é bem senoidal. Já em Marte, dá quase para medir a excentricidade da órbita de Marte aqui, porque você vê que o inverno e o verão não são do mesmo tamanho. E a variação de temperatura é enorme, né? Vai de coisa de menos 90, menos 100, a em torno de 0 graus por aí. Nessa região da cratera Gale. Atmosfera na superfície equivalente a que altura? 30 quilômetros. Mais ou menos a pressão atmosférica. É bem mais alto que um avião. A pressão atmosférica na superfície de Marte é a pressão atmosférica na Terra a 30 quilômetros de altura. Você compara a temperatura a 30 quilômetros de altura? Ela tem correlação?
Eu não sei. Eu acho que deve ser mais frio na Terra, né? Porque no avião a gente vê, às vezes, a temperatura do lado de fora é coisa de menos 50 por aí, né? A 11 quilômetros de altura. Então a 30 é provável que está bem mais frio. Próximos passos. A NASA faz uma enquete com a comunidade de ciência planetária de 10 em 10 anos e pede para eles opiniões de onde eles devem investir o dinheiro da NASA. Então, no programa de Marte, a ideia é trazer a amostra de Marte para a Terra. Porque tem muita tecnologia que a gente pode usar na Terra para estudar amostras, né, que enche esse auditório aqui, ou que enche um prédio inteiro, né, equipamento. E a gente não consegue fazer versões miniaturizadas disso para mandar para Marte. Então a ideia é trazer amostras de Marte. E nós vamos fazer isso em três etapas. Nós vamos gastar três missões para fazer isso. A primeira é a Mars 2020. Eu estou trabalhando nessa missão no momento. A ideia é mandar um veículo para Marte, parecido com o Curiosity, só que com um conjunto diferente de instrumentos. Ele vai usar esses instrumentos para coletar as melhores amostras que tem de material sedimentar, de material debaixo do solo, que tenha material orgânico. Nós estamos procurando é carbono. Carbono, quem sabe, já foi carbono vivente um dia, né? Então nós queremos escolher essas amostras muito bem, botar isso nos tubinhos selados, hermeticamente selados, e deixar isso na superfície de Marte. Uma segunda amostra, uma segunda viagem, mais arriscada, vai levar combustível e vai entrar nessa atmosfera marciana com combustível. Ninguém nunca fez isso. Com um pequeno foguete e um pequeno veículo, na verdade, vai coletar essas amostras, botar nesse foguetinho e disparar isso para a órbita de Marte. A terceira missão, que é a mais fácil e a mais barata, sair da Terra, encontrar com essas amostras na órbita de Marte, coletar e trazer de volta. Aí sim, a gente vai ter as melhores amostras de material orgânico de Marte que a nossa tecnologia consegue coletar para a gente estudar aqui. Ainda não. A primeira está em fase de implementação. Nós estamos montando tudo. Isso aqui, imagina que o povo lá da década de 60, né, que trabalhou nas missões Apollo, eles não tinham computador que deixava a gente fazer isso, né? Imagina, olha só, essa cápsula é herdada do Curiosity. Nós não podemos mudar, porque nós estamos construindo, é built to print. Nós estamos construindo igual, porque já foi testado e porque é muito mais barato. Então nós estamos tentando fazer a missão mais barata. Os instrumentos são diferentes, o veículo também um pouquinho, tem umas pequenas diferenças. Será que vai caber tudo aí dentro? Será que vai ter interferência, né? E tudo a gente deixa um espaço entre uma coisa e outra, porque tem que levar em consideração a vibração do foguete, né? Nós temos que deixar um espaço entre cada coisa, porque durante a vibração nós não queremos que nada toque com nada. Então, esses detalhes são todos levados em consideração. Eu represento o grupo que está construindo esse instrumento, que é o SuperCam. Esse instrumento é um laser de alta potência. Nós vamos usar a técnica LIBS, que é a mesma que foi usada no Curiosity, que é Laser Induced Breakdown Spectroscopy. Você joga os pulsos de laser de alta potência na rocha, a rocha explode. Na verdade, você ioniza o material e cria um plasma. Então, plasma dos... A gente destrói o mineral com a técnica que foi no Curiosity. A gente destrói o mineral, a gente tem átomos... Tem, na verdade, íons e elétrons e luz. Quando esses elétrons relaxam, caem de volta nesses átomos, eles emitem a luz. Com isso, a gente detecta elementos químicos. Então, o instrumento no Curiosity detecta elementos químicos. Agora, nós vamos levar não só isso, mas vamos levar também um laser mais sofisticado. Dá para a gente fazer Raman spectroscopy. Então, nós vamos também poder detectar minerais. Não exatamente cada mineral, porque os minerais eles têm a assinatura Raman, não é exatamente uma separada da outra, mas famílias de minerais, sulfatos de diferentes minerais. Esse instrumento tem também time-resolved luminescence resolvida em tempo.
ele tem uma câmera que vai tirar foto colorida e tem um microfone. Pela primeira vez nós vamos ouvir o nosso veículo se movendo em Marte. E os sons, nós já testamos, os sons são bem diferentes em Marte, por causa da pressão atmosférica diferente e o gás que é diferente. Então os sons se propagam de uma forma diferente. Essa parte está sendo construída pela França. Então coleta a luz, tem uma fibra ótica que traz a luz para dentro de dos espectrômetros que estão dentro do corpo do veículo. Isso é feito em Los Alamos, no Novo México. E nós vamos levar 31 diferentes minerais terrestres nos alvos de calibração aqui, que de vez em quando a gente vira o veículo, vira o mastro para trás e dispara nesses alvos de calibração para calibrar o instrumento em Marte. Então isso aqui é da França, os espectrômetros de Los Alamos, e isso aqui está sendo montado na Espanha. Eu represento esses três grupos quando converso com os meus colegas projetistas do veículo lá no JPL. E vice-versa. Então, cuido de todas as interfaces, do volume, para garantir que vai ter espaço para esse instrumento, da massa, se vai ter eletricidade para ele o suficiente, power and energy, taxa de transmissão de dado e todo o software que vai controlar o instrumento, como é que ele vai comunicar com o software do veículo. A gente brinca que o tipo de trabalho que eu faço e outros colegas é arrebanhar gatos. Gato não gosta de andar em rebanho. Cada um quer ir numa direção diferente, cada um tem a sua opinião. Ter muita responsabilidade e nenhuma autoridade sobre nenhuma dessas pessoas. Você tem que convencer todo mundo, tem que continuar empurrando essa coisa, levando isso para frente. Vai ter até um helicópterozinho de pendurado aqui. Isso aqui são as pás dele, as hélices dele. Na verdade é um dronezinho, pequenininho, mas como a atmosfera é muito rarefeita, né? Essas pás são enormes. 23 câmeras, tem câmeras na frente, atrás, no braço mecânico. Então, isso aqui é mais ou menos o que eu falei. Vai ter um radar que penetra o solo, para a gente ver debaixo do solo. Um espectrômetro Raman aqui também em ultravioleta. É um espectrômetro de raio-x. Vai ter um instrumento, o MOXIE, que vai quebrar as moléculas de CO2 e produzir oxigênio. Vai ser a primeira vez que a gente vai demonstrar a produção de oxigênio em Marte. Ah, esses aqui são os detalhes do nosso instrumento. Né? Então é um laser YAG com um cristalzinho de KTP. Então ou a gente usa ele no infravermelho ou a gente converte a luz para verde para fazer Raman. Então essa parte é dos franceses. Aqui tem também um espectrômetro infravermelho. E a parte do povo de Los Alamos e os alvos de calibração da Espanha. Então os franceses já estão bem adiantados no que estão fazendo. Isso aqui é a parte de Los Alamos. Projeto óptico do instrumento. Quando eu vi isso a primeira vez, que eu já projetei lente de catarata, para cirurgia de catarata, lentes asféricas, então eu uso os IMAX, esses programas de cálculo óptico. Quando eu vi isso aqui, eu não consegui entender, porque isso aqui é só a saída dos feixes de laser, né? O laser infravermelho passa por dentro do telescópio, ele é colimado, aliás, ele pode ser focalizado. Já o Raman, ele passa por fora do telescópio, bate no espelhinho aqui, então ele já é colimado e não tem jeito de você focalizar esse laser. Mas isso não vai funcionar nunca, né? Tá complicado demais. E depois tem todo um projeto para a luz que a gente está recebendo de volta. Mas eu conversei uma tarde inteira com o projetista lá na França e ele realmente me convenceu. Alinhar isso, vocês podem imaginar que é difícil. Mais difícil ainda é manter alinhado. Com as diferenças de temperatura, com ciclos térmicos, com choque e vibração. Ah, isso aqui é o projeto da recepção da luz. Então o que a gente vai fazer é esse tipo de medida, né? Medida Raman, medida LIBS, Visible e Infrared Spectroscopy, fotos e o microfone. Então é isso aí, gente. Perguntas? Muito obrigado. Só um minutinho. Passaram-se 8, 10 anos. Eletrônica sofreu um software, um
Impacta demais. É, principalmente no nosso caso, né, que nós queremos fazer uma coisa que é uma cópia. Queremos fazer uma cópia para diminuir custo. E tem obsolescência de componente, que você não acha mais para comprar. Tem tudo quanto é problema que você pode imaginar. E, claro, seria melhor mandar um computador mais novo, mas esses computadores que vão nesses veículos, eles são testados para sobreviver à radiação, né? Tem... os testes são enormes. Então, um computador desse, hoje em dia, custa super barato. É um computador de, acho que, 120 MHz, o clock dele, em vez dos 3 GHz que a gente usa hoje, e custa $800 mil. Mas a gente vai usar o mesmo, porque $800 mil é considerado barato por um computador desse, de 120 MHz. Mas é o melhor que a gente pode fazer, porque não tem um computador novo, super testado e garantido. Então, tudo é difícil, tudo tem problema. É normal isso. Bom, duas perguntas, por favor. Você disse que a cápsula teria um braço com 4 dedos. Sim. Não sei exatamente por que escolher o número 4. Ou por que não colocaram 5, mas eu sei a razão por trás de tudo é massa. Você não quer, porque esse braço ele vai ter que se estender até 2 metros. E colocar um peso muito grande lá é muito complicado a articulação. Então, tem um limite de quanto de peso você pode colocar nessa mão. Por que escolheram colocar 4 instrumentos? Eles com certeza botaram um limite de quanto de massa cada um poderia ter e não tinha como ultrapassar. E chega no ponto assim, dos grupos estarem com as costas contra a parede mesmo. Você não pode passar disso, você passar o seu instrumento, sai. Tem conversas nesse nível. Obrigado. Bruno. A segunda pergunta seria, poderia nos falar alguma coisa sobre o projeto A Europa? Até... Posso, rapidamente, porque eu trabalhei nele 4 anos. Depois que o MSL foi lançado... veio uma época de vacas magras, porque acabou os grandes projetos e agora o que tinha era, não tinha praticamente nada na área de implementação. Muita gente perdeu emprego. Muita gente. E eu consegui entrar para trabalhar no projeto de Europa, nos estudos, né, de Europa. Não era um projeto. E é um projeto super interessante, porque ele vai fazer flybys. Ele vai entrar em órbita de Júpiter e flyby de Europa. E todo mundo achava que isso não compensava, mas um sujeito brilhante lá conseguiu inventar uma maneira de fazer 45 passagens por Europa de uma forma que consegue cobrir a Lua inteira. Então o problema de flyby é sempre que você vai ver só um lado da Lua, não vê o outro, mesmo que você fizesse muitos. Ele inventou uma maneira de... fazer a espaçonave em Calisto e fazer um flyby de Calisto com gravity assist, que aí ele mudou o lado de Europa que você poderia ver daí para frente. Então, está sendo implementado. Então, no momento, nós temos duas grandes missões, duas flagship missions sendo implementadas, essa Mars 2020 e Europa Clipper. E... eu trabalhava com o pessoal do projeto mesmo, que estava liderando esse projeto. Eles queriam escrever um artigo para descrever esse projeto, ser um artigo oficial. Mas ninguém tinha tempo. Eu posso ajudar aqui. Ó. Então, na verdade, eu escrevi o artigo, eles comentaram, claro, nem botei o meu nome, mas no final falaram, não, você merece o seu nome nesse artigo. Então, eu sou um dos coautores do artigo. E um mês depois que eu saí desse projeto, desse estudo, a NASA confirmou isso como um projeto. Mas eu já estava trabalhando com o grupo desse instrumento SuperCam, eu continuei trabalhando lá. Parabéns. Obrigado. Bruno, você ia fazer pergunta, Bruno? Mas vai em frente, a próxima seria dela. Sobre a instrumentação da
Não, eu vou responder a última pergunta primeiro. Não, é porque o LIBS, na verdade, você está olhando elementos químicos, então o sinal é muito claro. E o instrumento que está em marcha no momento, ele também tem os alvos de calibração dele. Tem uma plaquinha de titânio lá, por exemplo, a gente dispara contra o titânio, os picos de titânio são muito clarinhos, então calibra muito bem o instrumento. A técnica Raman não destrói o material. Na verdade, ela excita modos de vibração ou de rotação das moléculas. Então, essa técnica não destrói. Os espectrômetros de raio-x ou espectrômetros de massa também vão ver material, especialmente o de raio-x, você vê elementos também, né? Então, na verdade, a técnica LIBS é que destrói os elementos, os outros não, os materiais, as outras técnicas não. Geraldo. Sim. Com certeza, essas antenas poderiam ser feitas usando os avanços que aconteceram nos últimos 10 anos. Mas a ideia é não fazer coisa nova se a coisa antiga funcionou. Porque assim fica mais barato. Nós temos um limite de quanto dinheiro a NASA vai colocar no projeto. E isso é controlado com muito rigor. Então, nós não podemos ir acima do orçamento que foi direcionado para esse projeto. Quanto mais alta a frequência, menor o comprimento de onda, você tem resolução melhor. É claro, trazem problemas, é mais difícil, né, fazer coisas em alta frequência, mas a resolução espacial é bem melhor. Sim. O que é mais crítico que merece investimento? E eu sei que qualquer coisa pode não funcionar, mas o que não funcionou na missão, por exemplo? O que não funcionou na missão? Bom, eu acho que a coisa onde nós tivemos mais problema foram as rodas. Porque as rodas do veículo estão realmente com rasgos enormes. Então essas rodas agora vão ser diferentes. O material vai ser bem mais espesso e vão ter muito mais daquelas... Não é bem uma ranhura, é um alto relevo lá para controlar o gasto dessas rodas. A primeira pergunta? Se a informação do radar... Ah, se ela usa ou usada... É só a altura ou ela permitiria, por exemplo, uma... Ela fez pouca coisa em termos de correção de curso. Na verdade, a única coisa que ela fez foi... Medidas com... Não, nem foi o radar. Foi medidas do vento para poder fazer essa manobra para fugir do paraquedas. A ideia do radar mesmo era medir altitude, velocidade de descida e zerar a velocidade em XY. Agora, a próxima missão, eles vão usar uma coisa nova. Além do radar, vai ter também TRN, Terrain Relative Navigation. A ideia é tirar fotos... e processar essas fotos rápido o suficiente durante a descida para evitar algum obstáculo, alguma coisa, rocha grande. Com isso, a ideia é diminuir mais ainda a elipse de pouso, fazer elipse de pouso menor. Bom, eu queria lembrar que a gente está com os livros para assinatura, para... Sim. E já são 4:30, mas uma pergunta, como é o diretor, eu vou deixar. Como você não é o diretor, eu também deixo. Como não é o diretor, eu também deixo. Para ser você também. Então, olha, tem mais muitas perguntas, porque eu não posso tirar a pergunta do diretor. Com certeza. A pergunta é simples. Qual é o custo global do Curiosity? Qual é a fração disso que vai fazer o Google chegar lá em Marte? Qual é o custo? Qual é a proporção do custo do veículo? E qual é o custo para operar
não sei esses detalhes. Eu sei o custo total. O custo total foi em torno de 2,5 bilhões de dólares. Bi. 2,5 bilhões de dólares. E ele ficou tão caro, era para ser coisa de 2, mas nós perdemos a nossa janela de lançamento. Era para ter sido lançado em 2009. O problema é que o pessoal que fizeram, que estava fazendo os motores elétricos lá, teve um problema sério com os motores e não foi possível testar a tempo para garantir que ia funcionar. Tiveram que tomar aquela decisão difícil de ter o diretor do nosso laboratório, o administrador da NASA, sentado numa mesa lá com os repórteres na frente, eles anunciarem que iam atrasar a missão 26 meses. Então, em vez de lançar em 2009, foi lançado em 2011. Chegamos lá em 2012. E por isso ficou 400 e tantos milhões, quase 500 milhões de dólares mais caro por causa desse atraso. Marcelo. Com certeza. Esses elementos é interessante. Esses elementos, como é que se distribui a tabela periódica do que é que se tem até agora em Marte? Já tem alguma parte coberta com o SDA Terra? É muito similar. É muito similar à Terra dentro dessa cratera. É igual o fundo de um lago seco. Então, tem, por exemplo, muita rocha sedimentar e rocha que quebrou, sofreu fratura, então abriu uma fenda no meio. Mais tarde, milhões de anos mais tarde, foi coberta por água de novo e aí sulfatos precipitaram e formaram veios. Então, a gente vê muita rocha com veios brancos lá e quando mede é enxofre, é sulfato de cálcio. O que a gente mede é as mesmas coisas da Terra, é ferro, silício. Ouro, que contaram, ouro. Não, ouro não. Ferro. Sim. Ferro, silício, cálcio, enxofre, magnésio. São os elementos comuns, alumínio, elementos comuns na Terra. Uma coisa interessante é que, especialmente no ar, quando medem os CO2, argônio, que tem argônio lá também, e no chão, que encontra as razões entre isótopos, é diferente. Marte tem muito mais os isótopos pesados do que os isótopos leves. E isso é a ideia que o planeta perdeu a maioria dos isótopos leves, que eles escaparam, foram erodidos do planeta pelo vento solar. Bom, Emil. Vamos tentar ver se roda. Vai ser mais de 5 minutos, né? Não, roda. Na verdade, o que eu fiz foi, eu usei o Google Earth e fiz um filmezinho. Desde do local lá no Alto São Francisco, onde depois que o rio cai lá na Serra da Canastra, ele cai para uma região que é bem plana, então o rio faz muitas curvas e por milhares de anos, né, esse rio está correndo lá, o São Francisco, e ele já mudou de curso várias vezes. Então tem muitas lagoas lá que você vê que são braços do rio que ele mudou de curso. E foi lá, 80 anos atrás, que o meu avô estava trabalhando com as três filhas. E eles ouviram aquele barulho que nunca ninguém tinha ouvido na região, que foi quando passou o primeiro avião naquela região. Eles acharam que aquilo era um milagre, né? E aí viram que tinha uma cruzinha voando no céu, aquilo era um milagre, achavam que era o fim do mundo.
Então, é um dos capítulos do livro, A Caminho de Marte, eu descrevo isso. Eu tinha feito um filme mostrando no Google Earth, começando aí, e todos os lugares onde eu já morei, incluindo a fazenda que eu administrei, que hoje em dia dá para a gente ver de satélite, né? Duas árvores que eu plantei lá 40 anos atrás. Depois Belo Horizonte, Escócia e depois a Califórnia. Mas, infelizmente, por alguma razão, não está rodando. Bom, nós estamos terminando, você não. Você ia fazer uma pergunta. Na verdade, nós escolhemos com muito cuidado o local de descida. Então, a gente já sabia que o local de descida tinha um dos requisitos, era o local de descida tinha que ter... Ah, você pode pausar só um minutinho? O local de descida não, tinha que ter áreas... não podia ter mais do que uma rocha... aliás, não podia ter rochas de mais de 0,5 metro de altura... em áreas de pelo menos 4 metros quadrados. 4 metros quadrados por causa do tamanho do veículo, 0,5 metro por causa da altura da roda. Então a gente já sabia, já escolheu com muito cuidado. A missão do Curiosity, não, eu não tinha como fazer nada para escolher. Mas a próxima vai ter, como eu disse, nós vamos tirar foto. Então vamos ver se funciona esse vídeo então. Você pode rodar ele de novo? Então a ideia é como é que você vai parar na NASA, né, na Califórnia. Para parar na NASA, você tem que começar em algum lugar. Né? Então, eu resolvi começar no Brasil, mais especificamente lá no interior de Minas Gerais, lá nessa região onde o Rio São Francisco corre. E, isso, onde o Rio corre lá e forma lá essas lagoas. Lá. Por milhares de anos, o Rio tem mudado de curso. Então, olha só, isso aqui claramente... já foram braços desse rio, né? E essa daqui é a Lagoa das Piranhas, onde o meu avô trabalhava por aqui, plantando arroz aqui, nessa região. E foi aqui, então, que eles viram o avião. Acharam que é a cruzinha de São José, que é um milagre. E quando eu nasci, nós fomos morar nessa cidadezinha, que agora é grande, viu? Tem 15 mil habitantes. Naquela época tinha... Não, agora tem 7, naquela época tinha 4. Eu já morava nessa casa, não existia nenhuma dessas outras casas. Isso aqui era o nosso quintal, que era enorme. E a gente tinha um quintal enorme aqui. E a gente morava nessa casa da esquina. Eu assistia... Ah, já mudou. Eu assistia a chegada do Homem à Lua ali próximo. Aos 15 anos eu fui estudar nessa escola. Isso aqui é a escola, o antigo colégio agrícola de Bambuí, que formava técnicos de segundo grau para administrar fazendas, né, e para trabalhar nessa área de agropecuária. Encontrando os meus colegas no sábado, ele montou uma empresinha, continuou morando na cidade dele, montou uma empresinha e está fabricando avião agora. Aviãozinho monomotor. Isso é o Cerrado Mineiro, ó, isso é a estrada que ia para essa fazenda. Pirapora era a cidade mais próxima, ficava 100 quilômetros, e desses só 19 eram asfaltados, o resto é estrada de terra. Isso aqui são as veredas, né, no Cerrado Mineiro, locais onde água tem fontes de água e água de chuva também acumula. Então isso aqui é uma das veredas lá, que tinha um bar na beira da estrada, que as pessoas paravam, compravam coisas. E a fazenda mesmo ficava um pouco 40 quilômetros mais na frente, entre a estrada e o rio, fazendo Água Branca S.A. Isso aqui é uma serra que a gente tinha que descer a serra. E a sede da fazenda ficava nessa região. Então, eu morei um ano nessa casinha. Isso aqui é o armazém, o escritório de sede da fazenda. E depois eu morei aqui. E essas são as duas árvores que eu plantei há 40 anos atrás. Estão lá até hoje. Existe uma outra árvore aqui que não existe mais. Então, isso aqui era a minha casa, os donos da fazenda mesmo, que não moravam lá, isso aqui era a casa deles. Eles iam lá de vez em quando. Depois disso, depois de 3 anos, que eu
fui para Belo Horizonte, estudei para fazer o vestibular, né, e fui estudar física na UFMG. Então, a física aqui, o Mineirão lá, a Avenida Antônio Carlos lá fora. Então, passei 7 anos aqui dentro desse prédio estudando física. Eu fiz a graduação em física e o mestrado em ótica aqui na UFMG. E depois disso é que eu fui fazer o doutorado na Escócia. Né, então, eu fui morar em Glasgow. Glasgow é uma cidade muito antiga, tem lá o rio Clyde, que passa no meio da cidade. E a universidade foi fundada em 1451, 49 anos antes do Cabral chegar aqui no Brasil. Então, a universidade fica nesse lado da cidade. Esse aqui é o prédio antigo da universidade. O Departamento de Engenharia Elétrica, onde eu fiz o doutorado. Aqui era a piscina e a gente morava mesmo nessa esquina. 50 Hillhead Street, que é a esquina entre a Hillhead e a Gibson Street, que era um apartamentinho da universidade. Nós moramos lá 3 anos, 3 anos e meio. Olha, de vez em quando chovia demais, né? Aquele frio horroroso. Então isso aqui era a nossa janela, a janela da nossa sala e a nossa cozinha. Na Escócia chove muito, até que não é tão frio, mas chove muito, né? Então fica muito úmido e é muito escuro lá, é 55 graus de latitude norte. Depois disso eu fui trabalhar na Heriot Watt University, que fica do outro lado do país e fica fora da cidade, um campus muito bonito, muito legal. Trabalhei lá também com técnicas de espectroscopia, estudos de materiais, usando estudos de materiais semicondutores. Então, a minha especialidade é essa, é optoeletrônica, radiofrequência e dispositivos semicondutores. E daí é que nós mudamos, então, para a Califórnia. Eu fui trabalhar na UCLA e moramos aqui, então, próximo a essa freeway enorme, né, que é a 405, a 405. Como? Por que hotel? O nome da Vinícius Hotel. Sotel, não. Sotel é próxima. Não, aqui é Ohio e essa aqui é Bentley. Bentley Avenue. E eu pego essa estrada todo dia e vou para o norte de 50 quilômetros para chegar no JPL. Então, esse aqui é o Jet Propulsion Lab. Foi montado aqui no pé dessas montanhas porque na época não existia nada lá. Né? Então, eu soltava esses foguetinhos lá, não tinha ninguém lá próximo. Tinha só um arroio seco aqui que chama. Então, eu trabalho nesse prédio aqui. Tem mais ou menos entre 5 e 6 mil pessoas que trabalham aqui. E esse é só um dos centros da NASA, né? Tem 10 centros no país inteiro. E a gente testa os veículos lá no Mars Yard, que é onde a gente testa o veículo, faz até essas rampas, põe rochas lá, e aqui está o veículo lá, ele estava fora quando tiraram essa foto. Então a gente faz todos os testes aqui. Então, é isso aí. Esse é o vídeo. Bom, eu queria agradecer, mas antes de agradecer, eu queria fazer um comentário, já que todo mundo falou. Nós trabalhamos aqui no CBPF com organismos magnetotáticos, bactérias magnéticas, se quiser. E foram encontradas resquícios de o que pode ser uma estrutura biológica no interior de um meteorito marciano 84001. Um trabalho bastante questionável, sim, bastante polêmico, mas foram encontrados. E esses resquícios parecem que produzem cristais de ferro enxofre, sulfeto de ferro, Fe3S4, que nós encontramos aqui na Lagoa Rodrigues de Freitas. Graças a isso, eu escrevi um importante artigo, que assim, tem marciano na lagoa. Eu queria agradecer. Interessante. Mais uma vez. E convidar para o muito obrigado. Como é que eu desligo?